Fala, garotos e garotas, beleza? E pessoal, Zé Brasil trazendo mais um vídeo aqui pra vocês no canal. E galera, dessa vez aqui eu tô trazendo um unboxing. Eu tô muito animado, cara, porque meu pai comprou hoje pra mim. Cara, o que vocês acham que é? Tá uma febre no YouTube e nos Estados Unidos. É um Fig and Spinner, Fidget Spinner. Bom, é um hand spinner. Eu vou abrir aqui. Eu pedi pro meu pai trazer na cor vermelha, verde ou laranja. Ele achou lá em Mogi Guaçu. E roda pra caramba. E eu até sei fazer umas manobras com ele aqui. Meu irmão chegou lá, depois eu falo com você. E galera, meu irmão lá, tava pescando lá, safado, nem me chamou. Mas galera, esse vídeo foi curto, eu só quis explicar. E lembrando, isso daqui ainda vai ter vídeo no canal. Fiquem espertos que vai qualquer dia pode lançar um vídeo de Fig and Spinner. Não sei. Mas galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se não for inscrito. Deixe o like, compartilhe para os seus amigos. E até o próximo vídeo. E...